Mas a favela venceu, parça. É isso mesmo, A acredito. favela tem aquele poder de dar o auge pra qualquer pessoa, parça. Tipo, se você ganhar aquele público na favela, Vai lá, filho, toma eles mais. te põem lá em cima que a televisão vai atrás de você. É. Que os famosos vão atrás de você. Todo mundo vai atrás, né, Fifio? Parça, quem assiste televisão é a favela, parça, que não Quem tem que nada a assiste o fazer. Carlinhos Maia, Fifio? É o povo mais humilde do mais Não, não humilde do tem mais o humilde. Nordeste lá, parça. Pessoalzinho. Pesado! Parça, não tem o que falar, parça. O artista que olha e fala, pá na favela, eu falo, eu fico mal triste no quê? Que nem aconteceu um fato esse final de semana que eu fui curtir um bagulho na favela e me roubaram, tá ligado, parça? Esse final de semana? É, mano. Tipo, caralho, eu sou da favela, parça. Sou MC da favela, pra quem vai roubar nós, parça? Cê é louco? Puta que Não é que pariu. você tem um óculos da hora, uma corrente da hora, que nós é rico milionário, parça. Tipo, vamos tomar um cara lá que amanhã ele compra outro. Não é Não é assim. assim. Nós temos um trabalho, igual você tem sua motinha. Vai lá te atrasar. Foi maior luta pra comprar a motinha, parça. Os outros vêm nós comprando a moto, mas não imagina que ela tá financiada, que o bagulho deu uma entrada, fez outro trâmite. Sim. Não imagina que é 1.000 prestações de 1.000, Não entendeu? sabe. Não imagina o bagulho. Que é isso aí, Fifiu? Beba, que é uma Ah, novidade no porra! mercado aí que tá com Olha lá, o nós aí, arco-íris ó. chegou, mano! Gênio do beat, É o dos gênio do. drinks aí, ó, com nós. Cê é louco, irmão. Chega aqui, dá a volta um Conexão, gênio aí e mano. o outro gênio fica desse lado aí. Vem aqui, um dos dois, dá a volta aqui, Fifiu. Esse moleque é Caralho, os deixa eu brabo dos ver. brabos, É já. os brabo. Você que faz Cuidado esses aí com os drinks, né? cabos aí. É, minha família. Aí eu gostei que combinou com o meu cabelo, parça. Também, cara, É também. colorido. Olha isso aqui, E aí, mano. Fifiu, suave? Aí, ó. Isso aqui é Suave, de filtro. Jack, né? É. Caramba, o aí, ó, que é isso? É o especialmente pro drink que vocês Donas. montaram? Que. Mano, que negócio Se é beber, esse? não dirija. Esse aqui tem que pegar um Entendeu? canudo. Tem que ser canudo esse daí? É Nossa, diferenciado. mano. Gostou, pai? Top, que é isso? Docinho. Batida de Jack de Tem maçã, bebida Jack isso de aqui? maçã. De Jack de maçã. Que Aí tem. Você que faz, pai. Isso, irmão. Você é louco, ele Quem mais consome isso aqui? Aí. A favela, né? É. Ele bigodou. A favela consome. Experimente isso aqui. Ah, você tá bebendo? Bebe. Nossa, experimente esse negócio, mano. Docinho, mano. Gênio do drink aí, ó. Fechadão com nós. Nossa, como é que é o Insta lá de vocês? Gênios? O gênio dos drinks. O gênio dos drinks, rapaziada. Aí, ó. Fica em Osasco, é isso? Jardim Mutinga? Tá vindo Aí, ó. Fica lá na aí, ó. Avenida das Esmeraldas, número 378, rapaziada. Quem quiser aí tem o WhatsApp. DDD é 11. É, qual câmera que tá essa aqui, Gris? Ó, 11 976, é, 11 963774121. É lá em Osasco, Gênios dos Drink, mano. Só os Fio, bravos. O brabo, hein, mano? Caramba. Aí, vocês mandam lá na Zona Leste, não? Manda, homem, manda o Sedex lá aí, pra nós tem que mandar lá. O Sedex lá pro homem Agora lá, mano. Experimenta Toma esse pra aqui, ver. ó. Puxa no canudo, de baixo pra cima. Aí, de baixo pra cima, já tem um segredo? Olha lá, é, vai passar as três cores lá, lá, viu? Nossa! Sobe as três cores no canudo? Sobe as três cores, olha lá, vamos ver se sobe mesmo. Ô mãe, o bagulho não tem álcool. Tá pegando a câmera? Não tem álcool, mãe. Tem que ser lá de baixo. Tem que ser lá de baixo. Nossa, mas o bagulho vem um... Três sabores diferentes. É que não dá, né? Ah, aliás, dá pra fazer assim, ó. Três sabores diferentes. Ah, não dá, o canudo é muito pequeno, senão ela faz assim. É três brisas diferentes. Não, não dá, tá vendo? Aqui é... não ficou. Vai, Enfim, mas é colorido o drink, já dá pra ver que é colorido. Então, os caras estão Nossa, que coloridos, gostoso, combinou. mano. Que é isso, meu filho? Você pode falar? Não pode, né? É o segredo? É o mestre dos magos? É o mestre dos magos. Mas isso aí é morango com Yakult, mano. Não é só isso, tem algum segredo eu aqui. Eu tenho vodka também. Né? Ah, lá, não. Apresentou o jogo pra nós. Cê é aí, louco, ó. pai. Fifio, obrigado, hein? Faz uma roubinha aí pros meninos aí também. Você é louco, os caras O pessoal é bravo, dali né? também vai. Faz uma roubinha na mesma aí, fita aí pros meninos do. Segue aí, do www.net. Qual que é o nome? GênioDosDrinks.com.br. Ah, não vai não. Vambora. Fifio, não vai quebrando aqui, hein? Fechou? Demorou, Fica à vontade aí, ó. O Anzinho tá tá ali também, aí, tá tudo conexão. Com nós aí, conexão. Você quer falar, né? Oxe, pode vir. Cuidado Mas, com esse aqui, filho. Mas você não quer levar não, né? Isso aqui vai ficar Deixa aqui. Não, já ficou, filho. Esquece. Obrigado, hein, irmãozão. Ó, esse copo aqui, ele é tipo, ele é até ilusão, olha lá. Os caras é liso, mano, ó. Os moleque, ele Eles... trabalha o bagulho da horinha, irmão. Caramba, que da hora. Como é que você descobriu esses moleque? Marketing. Normalmente... Aqui é marketing. É marketing. Não, tu fala do marketing aqui, calmou. Normalmente, quando a gente faz os clipes, tá ligado? O parceiro encosta com a gente, leva a produção dele inteira lá, tá ligado? Ele faz, fortalece nós pessoalmente lá. E eu tinha uma parceria com ele e falei, mano,
Vou dar um salve pra ele encostar no podcast hoje, pra nós apresentar esses drinks que ele tá fazendo, tá renovando a parada. E foi isso, tá ligado? Conheci ele assim. Mano, é muito gostoso. Dá até aí, você vai no clipe? Aí, você vai estar no clipe, hein, mano? Vai ser convocado lá na Faleste, vambora. Mano, que negócio do caramba, eu tô preocupado com isso aqui. Ô, ô, Paulo, você sabe o que é bom isso aqui no clipe? Porque os MCs se soltam. Você acredita que os MCs tudo é vergonhoso, pai? É, na hora que liga as câmeras com as minas tudo lá, a maioria fica como? Qual que é o MC estourado que você acha que é mais vergonhoso, Fifio? Que você acha, assim, que você, assim... Mano, você fala, nossa, esse cara é vergonhoso, tipo, pá. Parça, tipo, poucos que dá pra perceber assim, mas tipo, um cara, o RF3, mano, que ele mete do pum, mas na hora de pá, ele fica com vergonha. Fica com vergonha. Ele fala pra nós que vai fazer, vai mandar o passinho, vai fazer, e na hora que ligou a câmera, ele meteu o pum, fica com vergonha. E qual é o segredo? Não, mas perde a vergonha rápido. Se solta, ligou a câmera, já começa a dançar. Fica uns 15 minutinhos ali, pá, já era. Quando chega, a pessoa fica sério, né, com vergonha. É. Aí, sei lá, parece que dá um estralo assim. E vai embora. Você gosta de tomar uma, Fifio, pra se soltar depois do show? Eu bebia bastante, parça. Hoje em dia eu parei, tá ligado? Tá bem suave. Tô suave. Que tipo, não preciso de cachaça mais pra pum. Eu sou louco mesmo de nascença, parça. Não ninguém precisa, eu faço, né, arte normal, parça. Parça, eu quebrei o braço 3 vezes quando era menor, parça. Mano, como, velho? Uma vez foi, tipo, subir no armário pra pegar a lata de linha, fui pular que nem Homem-Aranha, quebrei o braço. Outra vez foi correr, pisei na bola e caí. Foi bagulho assim, outra vez de bicicleta, parça. Atentado mesmo. Tipo, presepada, parça. As 3 vezes minha mãe falou, não vai, não faz, não isso. E as 3 vezes eu... Fiz o bagulho. Sua mãe, você dava muito trabalho pra sua mãe, filho? Dava. Dava. Foi que nem no dia da praia que eu quase morri. Os caras não era pra mim pra praia, parça. Eu fiz mó bagulho louco. Parei Brasil, vou pra praia. Você é louco? Esse modelo, quem que tá na praia? Eu não admiti eu ficar em São Paulo. Quem que tá lá no Guarujá? Fui pro Guarujá. Uma... 3 dias antes, o cara falou, mano, eu sonhei com você que você tinha morrido, parça. Passava em todos os jornais, todos os bagulhos. Credo. Aí eu falei, misericórdia, mas vambora, eu vou pra praia. Não, é muito, isso aí é sinal de muita vida. Tipo, aí eu fui pra praia, parça, aí fui e passei pela morte, parça. O bagulho é louco, calma, mano. Calma aí, ele te falou antes que ele sonhou que você tinha morrido, aí quando você foi pra praia, aí foi aquela situação? Que é, quase morri. Ele aí quando eu veio ter, ele foi pra minha cara e falei, não falei pra você? E o cara é amigão meu, tá ligado? Caralho, Fifi, que fita, hein? Amigão, o cara falou, mano, e várias pessoas já estavam me ligando, tipo... Uns dias antes, falando que sonhou comigo, que eu tinha morrido. Começou vários avisos, tá ligado? Mas, tipo, Deus não quis que eu morresse, tá ligado? Tipo, me livrou, mas eu tava demais, que nem eu falo pra você, mano. Quando você ganha, tipo, uma fama, que você quer crescer mais rápido, você dorme, acorda, comendo e dormindo, vivendo, só falando disso, parça. Parece ter uma doença. As pessoas que tá em volta que não mexem com isso, acham até que você é doido. É. Vai falar, caralho, Donald é doido lá, mano. Cara, não para, mano. Vai falar que nós é doido, parça. Não tem ideia pra aquilo, às vezes, né? Parça, que nem nós vai conversar, nós se dá bem porque é só música. Mas quem não é da música, vai falar, cara, esses caras é mó chato, mano. Só fala de música. Cara, mano, esses caras não fazem de pegar as checas, de fazer isso, uhum. Falar... Os caras só falam de música, parça. Vamos fazer um trampo, vamos fazer um clipe. Aí, vamos fazer aquele bagulho, vamos fazer um projeto. É assim mesmo. Nós quer trabalhar, parça, que nós descobrimos o segredo da vida. O segredo da vida mais gostoso é o trabalho, pra depois, daqui 10, 20 anos, nós ver o resultado, certo, parça? Ter sua casinha, ter sua renda, viver sua vida. Agora, eu acho que o resultado só... Sabe o que eu acho burrice dos jovens? Querer curtir novo, velho. Querer já sair gastando mais. Se acabar do que... na droga, se acabar em tudo, tá ligado? E daqui 10 anos, 20 anos? Você já fez um planejamento? Ou você acha que sua vida vai acabar aqui agora? Só se você se matar, irmão. Que a vida é cruel, te deixa sofrendo, velho. Te deixa pobre, louco aí, sofrendo. Você passa por várias... Tem vários que tem oportunidade aí e não aproveita, parça. Depois fica reclamando, fica almejando o próximo que tá bem. Fica invejando, tá ligado? Mas esquece, parça. A burrice do jovem é curtir novo, parça. É, eu, né, quero curtir com 40 anos, seu velhinho da lancha lá, estourado. Bancar as menininhas mesmo, novinha. 18, 20 aninhos, vem com o papai. É, né? É, cara. Tô mentindo? Caralho. Como tiver o bagulho já não ficando mais puna, vai pá. Tá ligado. Parça, pensa. Eu velhinho, todo colorido, com os dentão... Famoso e na lancha, parecendo o Neymar, viado.
Vou estar bem.